Olá, seja bem-vinda a mais um Radar PC Guia. Esta semana estamos totalmente focados na Feira Lisboa Games Week, que decorre até domingo na FIL. A feira arrancou ontem com uma afluência bastante acima da expectativa da organização, especialmente em comparação com o ano passado. Na feira é possível experimentar jogos que ainda não estão no mercado e até tecnologias que são ainda protótipos, como é o caso do PlayStation VR, o periférico de realidade virtual da PlayStation. Nós fomos os primeiros a experimentar este gadget e gostámos muito da experiência, apesar de reconhecermos que ainda tem espaço para melhorias. A demo que experimentámos é do jogo London Heist e parecia que estávamos dentro de um filme com perseguições a alta velocidade e tiroteios. A PlayStation aproveitou ainda a feira de jogos para lançar os prémios PlayStation, uma iniciativa que desafia os game developers portugueses a apresentarem os seus projetos e, quem sabe, verem o seu jogo publicado para a PlayStation 4. A participação é aberta a pequenos estúdios, estudantes universitários, jovens programadores e empresas portuguesas que tenham faturado menos de 100 mil euros em 2014. As candidaturas podem ser submetidas em prémiosplaystation.com até ao dia 5 de dezembro. Também a ASUS marcou presença com a ASUS Arena, uma zona de jogo e área de demonstração, experimentação e mobilidade. É na ASUS Arena que vão ocorrer, entre outras iniciativas, as fases finais do torneio de Counter-Strike, Global Offensive Iberian Championship e League of Legends, ASUS ROG Tournament Finals. Durante as finais, os mais importantes casters portugueses vão estar no centro do palco da ASUS a relatar o jogo. No caso de ser fã da Nintendo, fica a saber que a produtora está no Lisboa Games Week 2015, com um espaço totalmente dedicado à experimentação das mais recentes novidades para as consolas Wii U e Nintendo 3DS. Além disso, a Nintendo ainda vai organizar torneios e desafios no palco Wii U com prémios para os vencedores. Mas há ainda muito mais para ver na Lisboa Games Week, como é o caso do concurso de cosplay, onde os fãs de videojogos se mascaram do seu personagem preferido. Se é fã do retro gaming ou quer apenas reviver alguns dos jogos da sua adolescência, existe uma área totalmente dedicada a esta temática, onde poderá voltar a jogar muitos dos êxitos dos anos 80 e 90. Já para os que gostam de conduzir, na zona de simuladores pode saber como é estar ao comando de um Boeing 747, de um jato de combate ou até de vários automóveis de corrida. Os programadores portugueses também têm direito a um espaço na feira de jogos e são vários os estúdios nacionais a marcar presença. Além dos programadores portugueses, temos os youtubers portugueses. Nomes como Tiagovski e Miss Mushrooms ou Babyface estão presentes na feira e falarão com todos os seus fãs. Apesar da forte afluência durante estes 2 dias, a organização espera que sábado seja um dia com ainda mais gente, pelo que algumas marcas estão a guardar o melhor para o fim de semana. Há ainda mais para ver e fazer na Lisboa Games Week e nós vamos estar por lá. Se visitar a feira, não deixe de passar pelo stand da PC Guia junto aos simuladores. O Radar PC Guia regressa na próxima semana, mas já sabe que tudo o que se passa no mundo da tecnologia está em www.pcguia.pt.